Vou soltar. Vou soltar. Oi pessoal, cara, acabei de dar um corre lá embaixo pra tirar a pirarara da Ed, da Isa, e eu tô com uma aqui também, ó. Vamos acompanhar aqui, ó. Eu mal desci lá e engatei um pintado aqui, galera. Tô com um pintado na linha, os peixes de couro estão comendo muito. Eu joguei uma massa lá no meio e saí lá pra ajudar eles, né? E aí o paizão, como eu trouxe ele hoje na assistência, fez gol pra mim e eu consegui enroscar ele aqui. Então vamos trabalhar, porque começou a bater os peixes de couro, estão comendo bem. Recantamos aqui novamente no nosso evento de fim de ano, a nossa confraternização, certo? Então vamos trabalhar esse peixe aqui, tirar, porque o dia começou com tudo. Teve dublê de pirarara monstra, duas pirararas gigantescas mesmo. E agora a gente vai tirar aqui. Enroscou na minha vara ali, eu vou trabalhar aqui e a gente volta com o peixe fora da água. Preparativos, né? Esse peixe aí, depois que do acidente aconteceu, vocês sabem que eu não pego mais ele sem luva. Então, luvinha. Porque esse aí é um dos maiores jundiaços, maiores pintados reais que eu já peguei na vida, certo? Vamos lá. Vem mais perto aqui. Ó, galera, vocês viram o que ele acabou de fazer aqui, né? Essa girada que ele dá, que é o perigo. É aí que você acaba sofrendo o seu acidente, acaba tomando a ferroada. Então por que que eu uso a luva? Eu ponho a mão na boca dele aqui, que tem lixa, e eu consigo travar. Então ele não gira. Aqui eu tenho o controle do peixe. O que aconteceu quando a gente sofreu um acidente foi que, sem a luva, sem o manejo, ele girou e acabou me ferroando. Então muito cuidado com esse peixe aqui, ó. É um peixe lindo. Travou aqui com a mão na boca dele. Conseguiu o controle. E aí, ó. Você é louco, velho. Olha que peixaço, velho. Depois de um lindo dublê de pirarara que a gente filmou aí pra vocês, da Ed com a Isa, a gente pega esse jundiá. Então os peixes de couro grandão estão comendo. E o dia acabou de começar aqui no Recanto Tambaqui, cara. Sensacional. Olha aí, ó. Que peixe lindo, velho. Que peixe lindo. Não tem nem o que falar. Vamos soltar ele aqui pra água. Porque esse aqui bateu na massa do gordinho do Paraíso dos Pássaros. Sim, pintado na massa, galera. Peixe que come de tudo. E a gente tirou ele também, conseguiu segurar ele graças ao drag que o DJR consegue colocar nas nossas carretilhas, né? Mudar o freio da carretilha, que garante esse peixe na nossa pescaria, certo? Então tudo em parceria para que tudo seja um sucesso no canal, certo? Tamo junto e esse peixe vai para os dois que estão sempre me ajudando. Bora soltar esse peixão. Nosso bom e velho cantinho. Bom de novo, galera, você é louco. Bom e velho sistema da massa de fundo. Dessa vez eu não estou usando uma ficha. Estou usando a massa do Everton, né? A P36 moída, Alevino. Novamente essa massa, né? Que me acompanha agora em todas as pescarias. É uma massa sensacional, assim como eu já disse lá no Monte Belo. É uma massa que é o farelo da primeiro alimento do peixe. Então ele tem essa recordação, então ele vai pegar mais fácil, certo? Então vamos trabalhar. Porque depois do pintado, as ações começaram a explodir na massa de fundo, cara. Como de sempre,
É um sistema que eu gosto muito de usar, sempre pesco com massa de fundo. E não podia ser diferente hoje, né? Então, bora trabalhar porque pegamos mais um peixe, hein? Aí, galera, saiu o primeiro peixinho aí, ó. Primeiro tambinha na massa de fundo que vocês viram tirar aí, certo? Então, bora lá. Bora voltar a pescar, soltar esse peixe. Que a pescaria apenas começou, né? Depois desse começo avassalador que vocês viram aí do pintado, das pirararas. Esse carinha aqui, ó, deu as caras pra gente. Então, vamos atrás dos redondos, ver se a gente pega coisa grande hoje, hein? Então, pessoal, vou fazer uma pausa aqui na pescaria que vai ser necessária. Porque enquanto eu fazia a pescaria de fundo aqui, de um peixe atrás do outro, puxadas incessantes, né? A gente teve que dar uma paradinha porque eu acabei sendo surpreendido aqui, sabe? Pego de surpresa, não esperava. E pra mim é muito gratificante essas coisas que a pesca pode nos oferecer, né? Então, vocês sabem aí, já apareceu no canal nosso o William com a... Wilton com a Morena, que acompanha o nosso canal aí também, que apareceu no nosso canal, eu consegui aparecer no canal deles, e a gente fechou assim uma parceria nas nossas pescarias que a gente vem se encontrando. E nessa parceria, eles acabaram de me dar um presente por estar assim, junto, interagindo, divulgando. Então eu queria agradecer muito, cara, foi gratificante que eu ganhei um boné do Rafinha Minhoca, também é referência na pesca pra mim, né? Assisto desde moleque, então é um bonézinho chique do Rafinha Minhoca. Mais um kit pra gente usar, né? Trocar o nosso branco que suja demais, né? Que infelizmente a gente não conseguiu ter pego outro ainda. Pegamos um desse do Rafinha Minhoca e ganhei uma coisa aqui que eu sempre quis ter desde o lançamento e não tive condição de pegar, mas fui surpreendido que ela chegou pra mim. Que não é nada mais, nada menos do que a vara invocada da Lumes, cara. Olha, eu não sei o que falar. Tô surpreendido, tô emocionado. Vocês podem ver a tonalidade da minha voz, estou emocionado. E ganhar uma invocada, um bonezinho e ainda um pacote de massa aqui deles, né? Que é a massa do Renatão, da massa japonesa, que também acompanha há muito tempo aí no YouTube, ó. A de banana, tem a Godzilla também, que garantem os gigantes na nossa pesca de fundo. Eu que sou um pescador que adoro pescar de fundo, vocês conhecem. Não tenho palavras para explicar. Então para mim isso é muito gratificante. É um retorno que a pesca nos dá, é uma família, né? Da pesca esportiva. Então isso que eu quero mostrar para vocês, que é a pesca, né? A parceria, a alegria, a diversão, tudo que pode fazer para oferecer, crescer nosso hobby, né, galera? Porque isso aqui é gratificante, né? O que eu sinto aqui, o prazer que eu tenho pescando, a qualidade de vida que eu tenho pescando, parece que não, mas é uma terapia, eu não acho em nenhum outro lugar. Então a pesca foi um lugar que eu escolhi para me desconectar do mundo e estar vivendo aqui na natureza e fazendo tanto amigos legais, né? Tanta gente legal que cruza nosso caminho. E eu não tenho palavras para descrever o que foi isso, sabe? Então eu queria deixar um agradecimento especial para vocês. É o Wilton com a Morena, do canal Morena Souza no YouTube. No Instagram, casal Boião Boinha, Morena Souza e o Wilton de Barros. Vou deixar o Instagram tudo baixinho aqui para vocês estarem acompanhando eles. E estarem por dentro das novidades, né? Das parceiros. E quem sabe vocês interagindo possam ganhar um brinde também, né? Porque a pesca é isso, a pesca é feita de parcerias, de presentes e de emoções que a gente não consegue conter, certo? Então, vamos colocar essa invocada para pescar, porque a gente já vai estrear ela hoje aqui, porque eu não aguento. Vocês sabem que eu sou ansioso e a gente vai colocar ela aqui, certo? Então, bora lá estrear essa vara aqui e, de novo, meu agradecimento ao casal Boião Boinha. Aí, pessoal, agora de visual novo aqui. Boné novo, óculos novo e vara nova, né? Então, logo depois que eu fui presenteado com o kit do Wilca Moreira, do casal Boião Boinha, estamos aqui com mais um peixe nessa vara aqui, cara. A vara começou a dar sorte pra gente, tá batendo um peixe atrás do outro. Fez um conjunto incrível com a coralzinha, né? Que o DJR deu talento pra gente. Só que a gente, vale lembrar que ela tava estragada, muita pescaria, né? Excesso de pescaria sem manutenção, acabou estragando ela. Mas a DJR foi lá e trouxe de volta a vida essa bichinha. E com baita freio e com baita regulagem, capacidade de arremesso muito melhor e de recolhimento também. Então, vale dar os créditos aí pra ele, porque essa carretilha é xodó do canal e ele trouxe de volta pra gente, certo? Então vamos trabalhar mais um peixe, porque começaram a bater incessantemente na massa de fundo, certo? Então, conjuntinho muito cadenciado, top, que tá demais, cara. Show de bola. Aí, ó. Que peixinho top. Que peixinho bonito, cara. Óculos novo, boné novo, vara nova e peixe na ponta da linha, com certeza, cara. Então mais um pra conta aí, mais um tambinha, pego na massa de fundo,
Os dedões estão comendo demais. E é isso aí, agora vamos jogar de novo a nossa bolinha de massa, porque subiu um aviso do Wagner aqui do Pesca e Viola, de quem pegar o próximo peixe ganha uma camisa, hein? Vamos ver se a gente consegue ganhar essa camisa pra mostrar pra vocês, hein? Bora soltar e correr atrás de mais um. De ganhar prêmio. Falei pra vocês da camisa, de quem pegasse o próximo peixe ganhava a camisa. Quem que pegou o próximo peixe acabou batendo na minha linha aí, ó. É um pouco grandinha, mas serve de incentivo pra gente engordar, né? Então já colocamos já, porque a gente gosta de ganhar presente e já usar na hora, né? O boné a gente ganhou, já tá usando na hora. A camisa a gente ganhou, ó. Tá usando na hora. E a vara a gente ganhou, tá usando na hora. Então, show de bola. Pescaria Recanto Tambaqui. Encontro Pesca e Viola hoje. Vou deixar o canal deles aqui pra vocês. É, tá sensacional, saindo muito peixe. Peixe comendo demais no recanto. Na massa de fundo, então nem se fale. Tá com ação na superfície. A Morena tá fisgada e a Morena é pescadora de superfície, já que a gente vai mostrar ela lá. E show de bola. Bora continuar essa matéria. É, galerinha. Começou a melhorar. Migramos do fundo pra boa e velha superfície, né? Cara, que explosão que deu. Que explosão que deu no meu manhoso. Manhoso que a gente produziu. Tem vídeo no canal ensinando a fazer. Vermelho e rosa, com a miçanga empanada. Esse sempre estoura aqui, cara. Mas deu uma pancada lá. Eu fisguei o peixe de fundo e escapou. A hora que eu olhei pra boia, a boia tava descendo já. Então, é mais um peixe aí. Um dia muito ativo aqui no recanto. O peixe tá batendo muito aqui no raso hoje. E começou a pescaria que a gente gosta, hein? EVA. Então, para começar a melhorar, começar a subir o padrão dos peixes, EVAzinho, no conjuntinho nossa, na nossa carretilha DJR barra Custom Fishing, mais a vara intensa, né? Então, sensacional, cara. Começou a bater os peixes na antena, começou a subir com força e estamos com um engatado aqui, hein? Certo? Então vamos trabalhar para tirar esse peixe da água aí, que bateu no EVA. Aí, ó, começou a bater no EVA, hein? Manhozinho vermelho, pra começar, os peixes já atacando EVA, hein, ó. Já saiu o anzol, top, ó. Bora soltar esse peixe que já ficou tempo fora da água, bateu muito em mim, mas tá aí, ó. Peixe que explodiu no manhoso e deu início à pesca de EVA, hein, certo? Bora soltar ele e continuar essa pescaria que tá sensacional. Aí, pessoal, Recanto Tambaqui é por causa disso aqui, ó. Faz jus ao nome. Ó. Verdinho na massa, ó, de fundo. Power fala fish, fala da onde você veio pegar esse verde. Curitiba, meu amigo, ó. Tá aqui o verdão, ó. Aí, ó. É o evento nosso, canal Pesca e Viola, pescando aqui no Recanto Tambaqui. E o verde fazendo jus ao nome do pesqueiro. Sensacional, velho. Pessoal, de novo, Recanto Tambaqui fazendo jus ao nome. Olha a pintura do verde que o Luquinha veio pegar. Direto do Goiás pro Recanto Tambaqui. Sensacional, vamos soltar esse bicho que valeu a briga demais, não? Nossa, galera do céu. Mano, uma surra de peixe hoje aqui, cara. É mais um. No fundo, o peixe começou a bater muito na superfície, mas também tá batendo aqui pertinho. Foi jogar aqui pertinho, correr, filmar o peixe do pico-pico, voltei aqui e tava engatado mais um peixe, cara, incessantemente. E de novo nela, né? A invocada hoje tá dando show, por quê? Presente, estreia. Então, galera, é a sorte que tá com nós, certo? A massinha de fundo, dessa vez a japonesa, sabor banana, tá arrebentando de pegar peixe aqui, cara. De manhã a gente usa do Everton e agora estamos usando a de banana. E tá batendo peixe pós-peixe aqui, cara. Não para um minuto de bater peixe no fundo. Então, vamos tirar mais um porque tá subindo o padrão dos peixes, hein? Chegando a parte da tarde, os grandes começam a comer e a gente só tem a ganhar. Sensacional. Vamos tirar mais um aí porque, ó, parte da tarde tá dando
o início, hein? Vocês viram esse belo almoço que a gente comeu aí? Barriga cheia, então é muito mais fácil pra gente pescar, certo? Vamos lá. Aí, ó. Isso aqui, galera. Vara invocada. Aí, ó. Presente do casal Boião Bainha. É peixe na ponta da linha, cara. Aí, ó. Sensacional. Isso aqui é recantambaqui. Aumentando o padrão dos peixes. Isso, ó. No fundo, hein? Aí, ó. No fundão, hein? Aí, ó. Aqui nós joga no peito mesmo. Mesmo que for pequenininho. Tá travado, tá na foto. Aí, ó. Recanto do tambaqui, cara. Um atrás do outro na massa de fundo. Vamos ver se a gente filma uma fisgada pra você e soltar isso aqui porque o dia tá lindo, velho. Olha as patingonas aqui do recanto do tambaqui, cara. Aí, ó. Você é louco. O tamanho dessas patingas, um foguetinho. Pra brigar, dá um show, cara, ó. Sensacional o peixe. Aí, ó. Mais um. É, galera, esse horário da tarde, você já sabe, né? Manhozão, Biofisher, branquinho com miçanga rosa. Explosão na certa, cara. Recanto tambaqui moendo, a água tá quente. Aquele padrão de temporada que a gente gosta. E tá saindo muito peixe, cara. Então, voltamos agora pro EVA, pra nossa pescaria preferida, né? Que a gente gosta de ver aquele estouro na superfície e também do porte grande dos peixes que bate. Então a parte da tarde tá começando com a antena moendo em cima na superfície. O peixe comendo muita ração. Então vamos lá trabalhar mais um peixe e trazer pra vocês porque esse veio no manhoso. Aí, pessoal. Aí, ó. Manhosão. Cheque. Aí, ó. Sensacional. Ó. Peixe comendo forte. Em cima. No nosso manhoso. E vocês viram lá no canal como é que faz. Manhozinho branco com miçanga rosa. Ó. Começou a subir o tamanho dos peixes. Sensacional. Vamos soltar. Esses pretões estão comendo ração por ração e explodindo na serva. Bora soltar e continuar que a parte da tarde tá open, né? Abriu. Show de bola. Vamos lá. Só começando a parte da tarde. Vamos passar os sistemas que a gente vai usar para começar a pescaria da parte da tarde. De manhã foi aquele velho sistema da linha direto no gerador, chicotinho 040, um Zolmaro Seigo 24 e a massa, né? A massa do gordinho e depois a japonesa de banana, né? Então, a Levino P36 moída, banana também deu muito certo. E agora é o seguinte... Um dos conjuntos nosso, vara Intense, da Lumis, carretilha DJR/Custom Fish, né? Porque os dois salvaram ela, Derley salvou essa carretilha, né? Depois de salvar, colocar freio melhor, a gente se deu muito bem numa carretilha top. E pra fechar ela, o Kiko fez a pintura dele. Então, vara Intense, com essa carretilha aqui que eu apelido de Biofisher, né? Agora a carretilha é Biofisher, né? Que era uma Maruri, aquela das primeiras da Maruri, mas agora é carretilha Biofisher. Vara Intense. Na ponta, boia cevadeira 45 gramas a barão, chicote de duas braçadas 0,40, uma boia guia para visualizar melhor e na ponta isso aqui, ó, dois EVAs para levitar e na ponta anteninha que eu acabei de ganhar no sorteio da nossa hora do almoço, ó. Anteninha bege, né, da cor da ração do pesqueiro, um EVA marrom. E o outro conjunto que vai muito bem a partir das 3 da tarde é esse aqui. Estamos agora aqui com a vara que também ganhamos hoje, né? Que foi pra gente uma surpresa, um presente muito top, que é a vara invocada também da Lumis aí, ó. Vara invocada, carretilha coral, que já é xodó do canal. E agora o que a gente fez aqui? Chumbo de correr, miçanguinha para não bater no girador. Na ponta, um anzol Maro Seigo 24. E a gente vai com isso aqui, ó. O pãozinho. Essa hora da tarde o pão é fatal. Só que a gente não tá com boia-pão, se vocês perceberam. A gente vai usar aquele sistema do pão sozinho na linha, dele direto no anzol, né? O chumbo desce e o pão sobe, que eu também ensinei no canal, né? Mas eu vou ensinar de novo aqui, ó. Vou arrancar metade do pão, mais ou menos um terço do pão. E o que eu vou fazer? Eu vou dobrar ele aqui no meio, sem apertar muito, porque quanto mais se aperta, mais chance de afundar ele tem. Só enfim com o anzol aqui. Saiu do outro lado. Enfim com o anzol aqui, ó. Pãozinho tá iscado, pronto para ser arremessado. A hora que cair na água, você solta bem a sua linha, porque ó, esse chumbo é muito, ele corre muito na linha. Ele vai descer e seu pão vai ficar na superfície, sem boia-pão, sem jeito de o peixe refugar. Ele só vai bater uma porrada e você vai conseguir pegar seu peixe, certo? Então vamos jogar esse sistema aqui no recanto, que eu sei que dá muito bom, e ver se a gente consegue pegar uns peixes grandes aí nesses dois sistemas. Que agora partimos 100% de superfície na parte da tarde, hein? Bora lá. E para fechar no canto lá, tem uma cabeça de tilápia armada para pegar pirarara. Vamos ver se a gente dá sorte e vamos jogar, vamos voltar a pescar.
Aí, pessoal, acabei de mostrar o sistema pra vocês da antena. Foi jogar lá na água e o peixe só pegou, sugou pra baixo e tome porrada no queixo. Sensacional, que pescaria maluca hoje, cara. De manhã moeu na massa e agora na superfície o peixe tá comendo muito, muito, muito. E a gente tá conseguindo fazer aquela pescaria de antena que a gente gosta. E ó, tá brigando igual gente grande, parece que subiu o padrão do peixe. Só em cima da água, a gente torce pra ser um grandão. Pra vocês verem que também tem peixes grandes aqui no recanto, né? A gente pega tanta quantidade no fundo, muitos peixes assim na faixa de 5, 6 quilinhos. Mas também tem umas lendas enterradas nesse lago aqui que vocês têm que ver, têm que descobrir. Vamos torcer pra ser um gigante na ponta da nossa linha, cara. Porque olha, a parte da tarde veio com tudo e parece ser peixe bom, hein, galera? Você é louco, velho. Peixe bom, peixe bom. Vamos trabalhar e trazer pra vocês mais um. Panelou? Caralho, tampa, hein, velho? Nossa, é grande, velho. Porra! Eu acho que vim. Nossa, ele só sugou, velho. Que coisa mais linda, que brancão lindo, velho. Nossa senhora! Nossa senhora! Pensa na panela. Chama. Aí, ó. Sensacional, galera. Eu acabei de falar pra vocês, acabei de apresentar o sistema da antena. E olha aqui na boca dele, pra vocês verem que eu não tô mentindo. Só baixou. Acabei de falar que tem umas lendas nesse lago. E ele veio. Puta merda, cara. Ó. Nossa senhora. Que peixe lindo. Que peixe lindo. Da hora, cara. Olha, ó. Agora eu vou pra água com ele. Vou aproveitar o calorzão. Tava louco pra entrar na água. E esse meninão aqui veio pra representar, cara. Olha. Nossa. Vou precisar de alicate aqui, porque. Não, saiu, saiu. Aí, ó. Agora vamos pra água. Ufa. Mano, parabéns. Tá na hora de soltar o bichão. Olha aí, galera. Tem nem que falar. Peixaço aí no recanto. Olha que panela. Acabei de falar que tem uns monstros perdidos aqui. E é isso aqui, ó. Olha aí, ó. Olha aí. Ó o boizão. Nossa. Vocês já sabem, né? No canal, toda vez que é um peixe desse, vai pra vida. Vem buscar ele aqui, que eu falei. As lendas estão no lago. Tamo junto, galera. Galera do céu, velho. Coloquei um sisteminha famoso aqui no recanto, direitinho. E no direitinho, na ponta direitinho, um pedaço de pão boiando. A tamba começou a subir muito no fim da tarde. E esse aqui só apagou o pão, cara. E tá brigando igual gente grande. Será que é mais uma lenda que a gente vai conseguir desenterrar desse lago? É trabalhando que a gente vai descobrir. Vamos lá focar porque o peixe é bom. Cara, só apagou o pãozinho. Sensacional, fazia tempo que eu queria fazer uma pescaria dessa. E dessa vez eu consegui, hein? Aí, galera, olha o pãozinho aí, ó. É o recanto, filho. É o recanto. Sensacional. Peixe pego no pão. E vamos correr, porque eu tô com uma pirarara fisgada lá e já me ajudaram, hein? Vamos correr lá filmar.
um correr lá. E tem peixe lá. Pico Pico já fiz gol pra mim pra ajudar. Então, meio peixe desse eu vou dedicar pra ele. Você é louco. Deixa eu posicionar aqui. Pico Pico. Veio pra dar aquela força. Deixa eu ajeitar aqui. Aqui, ó. Desculpa a tremedeira. Porque foi corrida, hein? Ah, pirarara. Vem. Obrigado, irmão. Isso. Vamos lá, deu passe. Ô, fiapinho de manga, traz de passar agora. Depois do quê? Salsicha. Quando tá muito barulhado, não passa isso aqui, não adianta. Aí, ó. Parceria na Belodraga é isso, cara. Enquanto eu tava com peixe lá, Pico Pico que veio, também arrebentou hoje nos verdes, vocês puderam ver. Veio lá de Curitiba pro Recanto Tambaqui. E a gente tá com a pirarara na ponta da linha. E como eu queria pegar ela nesse dia, hein? Como eu queria. Vamos tirar ela da água. Aí. Aí, quem faltava. Olha aí. Que pintura de peixe. Pirarara do Recanto Tambaqui, ó. E tá brava, pequenininha, cara. Olha, já brigou bastante. Chega aí, Pico Pico. Ó o Pico Pico junto com nós aí. Ele que fisgou essa pirarara, então me dá do peixe dele. Vai passar o Instagram aí embaixo. É isso aí, velho. Pessoal de Curitiba. Chega aí, Luquinha. O Luquinha do Goiás também. A gente teve live com a Ed, com a mãe dele. E tá junto aí representando. Pirarara do Recanto Tambaqui. Aqui, ó. Cabelinho meu ficha pra encerrar. Pra encerrar, porque ó, ela tá brava. A gente vai mandar pra água. Tem que tomar cuidado, né? Apesar de tudo, a pirarara, apesar de não ter ponta no ferrão, é um peixe que também tem que tomar cuidado, né? Mas ali, ó. Olha aí, ó. Sensacional, que jatinho. Bora soltar isso aqui e ver se a gente pega mais alguma coisa. Mas o dia pra mim tá ganho já. Sensacional, teve panela, brancão, pretão, peixe de fundo, pirararas lindas que as meninas pegaram, o verde do Luquinho, o verde do Pico Pico. E é isso aqui, ó. A gente encerra com ela. Bora soltar porque isso aqui, ó, vai crescer muito. E vai dar alegria pra você também, certo? Bora lá!